agora com a imagem. E pior coisa de eu conseguir dormir, volta o vídeo.
Jalapão é bruto, galera. Olha onde é que a gente tá. Alex aqui e tal. Mas era isso que eu ia lá. Eu pra mim ficava aqui também. Eu montava acampamento e depois ia lá. Quero saber se é o almoço. Pois é. Caralho, quantos quilômetros? Mais 30? Mais 30. Ai, meu Deus, velho. Ele pode ir, não tá aqui não, velho. Tem um cara aqui, pergunta pra ele lá. Pergunta aí se é aqui. Caralho, que volume dava, cara. Caralho. Caralho! Loucura! Que loucura! Tá dentro da cachoeira!
Vamos filmar aqui pra ver como é que tá o negócio, esquemas, barracas aqui. Olha aqui o acampamento. Tá bem iluminado. Aí a galera. Pinga aqui. As barracas. Opa! Os caras estão lá embaixo tirando foto. Aqui tem um que tá na barraca, ninguém sabe quem é. Aí.